Essa moto foi fabricada entre 1979 e 1982. Ela tem 105 cavalos e velocidade final de 222 km por hora. Para nossa alegria, tem algumas delas no Brasil. Só convencer quem tem a vender essa raridade e colocar um 6 em um só um cano. Não, tô indo embora também já. É porque senão a galera lá também quer bagunçar. E tudo. É, vira bagunça. Não, de boa. De boa. Vocês viram aí, rapaziada? Mas é foda que vem de prefeitura, né, mano? Vem de prefeitura, que não pode ficar lombrando assim, não. Eu não quero parar o vídeo, rapaziada. Esperar o Veloso subir. Acho que já tá vindo. Só pausa de fazer a história, meus mano. Vambora! O moleque já chegou, agora é partir pra. É o grande dia que a minha irmã vai jogar a moto do meu irmão do guindaste, galera. Olha a felicidade dela ali, ó. Mano, vamos começar a subir agora no guindaste pra poder estourar essa moto. Tchau, meus amigos! Tchau, galera! Rapaziada, eu estou muito alto, mano. Eu consigo ter toda a visão da minha casa e a moto já está subindo junto, galera. Agora, rapaziada, chegou o grande momento que eu vou cortar essa moto daqui de cima do guindaste. Rapaziada, eu vou cortar. Pode cortar! Eu vou tentar começar a cortar, tá tendo contagem regressiva. Foi! Caraca, moleque! Bagaçou a moto, sobrou nada. Vamos ver como ficou a situação da moto do Renato, mano. Olha isso, olha o estado que ficou a moto. Caraca! Isso é o resultado da moto vazando gasolina, vazando tudo.